Fala, gurizada, para quem está acompanhando aqui o Virando o Jogo, estamos começando depois desse super feriado, feriado do município, final de semana, rodada movimentada no Campeonato Estadual, teve Ipiranga jogando, vamos estar falando sobre tudo aqui nesse programa de hoje, super segunda e segunda com jogo. Porque hoje sim é dia de jogo para o Ipiranga, que entra em campo às 22 horas. É um horário ruim, sim, todos os jogos estão acontecendo depois das 20 horas. A Federação Gaúcha já divulgou que a sexta rodada também vai ser assim, com jogos depois das 20 horas. O Ipiranga então joga hoje às 22 horas contra o Juventude. Nós vamos falar muito ainda sobre esse jogo, Ipiranga e Juventude. O Ipiranga, que se ganhar com uma combinação de resultados, o Grêmio não vencer, pode ser líder ainda do campeonato estadual. E claro, vamos estar falando ainda sobre a classificação do Ipiranga na Copa do Brasil contra o time do Penarol. Seja muito bem-vindo. E se, antes de começar a falar sobre o Ipiranga, eu quero deixar um recado aqui para quem está acompanhando Virando o Jogo, uma informação que foi constatada nesse final de semana, sobre Liga Nacional. O que eu posso dizer sobre o retorno da Liga Nacional é que talvez não demore tanto tempo assim para nós termos o retorno da Liga Nacional 2021, edição 2021, que vai ser bem parecida com aquela do ano passado. É uma competição muito difícil e o Atlântico está treinando preparado para começar possivelmente semana que vem a Liga Nacional. Então, atenção, torcedora, camisa 6, torcida do Atlântico. O Atlântico irá começar, possivelmente, se não na próxima semana, na outra, na Liga Nacional. Mas para você que está acompanhando, quero muito falar sobre o Ipiranga, porque que quinta-feira nós tivemos lá na Arena da Amazônia. Todo mundo já sabia que ia ser um jogo muito difícil, porque se tratava de um valor agregado financeiramente muito grande para as duas equipes. A equipe do Penarol era uma equipe poderosíssima. Mas em relação à partida, um empate em 1-1, o Ipiranga conseguiu a classificação, foi um jogo em que o Ipiranga sentiu um pouco da dificuldade que é essa competição. Porque jogar contra uma equipe que é tricampeã amazonense, com uma equipe que não tem lá uma certa relevância tão grande no cenário nacional, ok, é um jogo que é único, 90 minutos para decisão, para ver quem vai passar para a próxima fase, ok. Agora, o Ipiranga sentiu como é a Copa do Brasil e conseguiu a classificação. O que mais interessa é a classificação para a próxima fase. Nós temos uma matéria no nosso site que expressa exatamente o que significa essa classificação para enfrentar o Fortaleza, adversário já definido, o Fortaleza que venceu o Caxias, um jogo em que poderíamos muito bem ter um Caxias e Ipiranga, um clássico na próxima fase, mas o que aconteceu foi o Fortaleza confirmando o favoritismo. Fortaleza confirmando o favoritismo e conseguindo essa vaga. Está aqui a matéria que está no nosso site. Classificação na Copa do Brasil, Ipiranga leva 1,2 milhão. 1 milhão e 200 mil. O que isso significa? O Ipiranga conseguiu um valor, e aí entra um questionamento que o torcedor do Ipiranga pode fazer. O que significa o valor agregado nessa partida com a próxima Ipiranga e Fortaleza? Porque, detalhe, se o Ipiranga passar pelo Fortaleza, o Ipiranga pode conseguir nesse valor agregado quase 3 milhões. E isso para nós, aqui em Erechim, para o nosso time, para dentro da nossa realidade aqui de Erechim e do Campeonato Gaúcho, dos times que disputam até mesmo a Série C, isso significaria para o Ipiranga um início de Campeonato Brasileiro acima do normal. Eu falei, inclusive, quando o time do Júnior Rocha vem fazendo uma temporada realmente muito espetacular, mas um grande time ele sempre é marcado por uma conquista, por conquistas. Vários times, eu até pego como exemplo o time do Atlântico, que em 2018 fez montou um plantel que hoje em dia dá para se dizer que é um dos maiores elencos da história do futsal, mas o que fica na torcida, ou pelo menos os espectadores do futsal, é que foi um time que não conseguiu vencer. Chegou longe, ok, mas não conseguiu vencer. Em comparação com esse time do Ipiranga, nós teremos a oportunidade de ver um Ipiranga passando, talvez, contra o Fortaleza, porque talvez pode até estar se perguntando, o Ipiranga conseguiria passar para o Fortaleza? E a resposta é sim. Pelo que vem apresentando em campo, se o jogo fosse, ao invés de ser o Juventude hoje aqui, fosse o Fortaleza, claro que o jogo é lá no Castelão, é fora de casa,
O Ipiranga, sim, tem condições de vencer o time do... O Ipiranga tem condições de vencer o time do Fortaleza. E pensando nisso, talvez daqui a pouco nós vamos ainda discutir em relação como joga o Fortaleza, como o Ipiranga vai ir até esse jogo, porque vem jogando com os titulares. Será que até lá os titulares vão conseguir aguentar, vão manter perna para conseguir jogar todos esses jogos? O Ipiranga, se venceu o Fortaleza, o time do Júnior Rocha, esse trabalho é consolidado e nós entramos aí sim num outro nível, em uma outra discussão para um Ipiranga que, para quem sabe, quer um acesso para a Série B no Campeonato Brasileiro. Com esse dinheiro, aí sim nós podemos pensar a respeito disso. Mas falando em Copa do Brasil, pulando para Campeonato Estadual, que rodada! Foi uma rodada realmente assim, muito movimentada. O Grêmio jogou na sexta-feira, já joga hoje, segunda-feira, contra o São José, lá no Passo da Areia, estádio Francisco Noveleto. E o Ipiranga joga hoje. O que falar sobre esse Ipiranga? Nós temos aquela escalação que todo mundo sabe de cabeça sobre o time do Ipiranga, com um desfalque. O jogador Caprini, a seguinte informação é de que ele é emprestado pelo Juventude. Então ele não vai poder estar atuando pelo Ipiranga. Isso é uma questão do clube, questão do Juventude. Então o que nós sabemos é que o Ipiranga vai jogar com o mesmo time, que eu posso dizer aqui, David, Muriel, Zé Mário, Patrick e Mikael, no meio campo Reinaldo, Clayton e Mossoró. No lugar do Caprini entra o Djabaiano. Um jogador que tem, em comparação, o Caprini é melhor? Sim, mas o Djabaiano é um jogador também veloz, um jogador que talvez para a dinâmica de jogo do Júnior Rocha não mude muita coisa. Cristiano e Gia Silva. Já é uma sequência de rodadas. E o Ipiranga tem, sim, um mérito muito grande na questão do preparador físico, na questão física dos atletas, porque é o mesmo time que jogou o Campeonato Série C. Não foi um período tão longo assim de parada para recuperação física. Então, o Ipiranga ter retornado no Campeonato Gaúcho e fazer o que tem feito nos jogos é realmente surpreendente. Nós vamos ver hoje um Ipiranga contra a Juventude. O que, que dá para dizer sobre esse Juventude? É o Juventude que também classificou na Copa do Brasil, mas que no Campeonato Estadual, time de Série A, antes de começar o campeonato, nós dizíamos que o Juventude seria um dos favoritos, quem sabe, para desbancar a dupla Grenal. E, na realidade, não é o que está sendo visto. Não é o que dá para se dizer. O Juventude, inclusive, joga por uma pressão. Porque o que, que dá para dizer do jogo de hoje? O Ipiranga joga com uma pressão. Vencer para já ir garantindo a vaga no G4 e pensando lá em, quem sabe, já ser campeão do interior e estar entre os quatro, que hoje já dá para dizer que é uma realidade. E eu posso dizer isso tranquilamente. Agora, do outro lado, o time de Caxias sai de Caxias, classificado da Copa do Brasil, mínimo, jogando contra um time Murici, que em comparação é muito menor que o Juventude. Ok, vem aqui para Erechim brigando porque precisa dos 3 pontos se tem algum sonho de classificar entre os 4. Essa que é a dificuldade. Se falava, conversávamos com o presidente Adilson e ele dizia, é um torneio. O que significa um torneio? São partidas que têm muito valor agregado, são várias partidas importantíssimas. O torneio é muito curto, o torneio é muito rápido. E o Juventude, se não conseguir isso, eu afirmo aqui, para quem está acompanhando, se o Juventude não conseguir vencer o jogo de hoje, o Juventude não estará entre os 4. E é por isso que a partida de hoje se torna tão importante para o time do Juventude. Não vai ser um jogo nada fácil, vai ser um jogo muito difícil, um jogo em que não deixa de ser um clássico, Ipiranga e Juventude, mas nós vamos ver, sem dúvida alguma, um jogo muito, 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 muito equilibrado. Para aquilo que o Ipiranga quer, precisa vencer. Agora, para aquilo que o Juventude espera, é muito mais a responsabilidade para o time lá de Caxias do que para o Ipiranga. A rodada foi movimentada, o pessoal que está acompanhando aí foi muito movimentada para os dois lados, para Inter e para Grêmio, porque a estreia do treinador Miguel Ângelo Ramírez aconteceu no domingo, ontem, com a vitória para cima do Novo Hamburgo, mas que joguinho terrível. Pelo menos o torcedor do Inter aí que me responda se gostou dessa apresentação do Inter. Um jogo muito fraco. Alguns usam até o termo um Inter muito cauteloso, um Inter tímido. Eu achei que o Inter não convenceu. Nós temos até uma palavra do Danilo Fernandes, que na dúvida, quem vai jogar? Marcelo Lomba, Danilo Fernandes. O treinador está optando por Danilo Fernandes, mas não se há certeza. Será que é o Danilo Fernandes que vai jogar? Vamos dar uma olhada na fala dele. Importantíssimo, né?
É importante para ele poder estrear com vitória. Para a gente também continuar vencendo né, no campeonato, isso nos dá mais confiança, até para propor mais o jogo, né, o estilo de jogo que ele quer. Então, durante a semana, fica mais tranquilo para a gente poder treinar. Resultado positivo é sempre bom, né? Então, é uma liderança que ela vai ser importante no final da competição, né? Então, nós vamos tranquilo, sabemos que temos muito a melhorar ainda. É, terão muitos erros, terão acertos, o time está se encaixando, mas a gente está no caminho. Novas ideias, novos conceitos, aqui foi no começo de trabalho, mas fazer isso ganhando sempre melhor. Né? Sempre melhor. Melhor você corrigir ganhando, né? Estando com moral, estando confiante. Porque a gente sabe que quando chega um treinador novo, as ideias de trabalho dele até. Aí a fala do Danilo Fernandes. Dá para tirar muita coisa dessa fala, né? É um Inter que todo mundo está falando isso. Eu, inclusive, sou um defensor, realmente. Pensar um trabalho a médio e longo prazo, mas realmente parece que aqui no Brasil, essa coisa de pegar um treinador, selecionar, fazer um planejamento, parece que é um conto de fadas. Existem pessoas que, e alguns até críticos, e de fato, a realidade aqui no Brasil ela é essa. Se o treinador não apresenta resultado, não vai adiante. Essa talvez seja a minha maior dúvida, porque eu, com certeza, sou muito a favor desse planejamento, acho que o Miguel Ângelo Ramírez fez um trabalho muito bonito no Independiente del Valle e tem tudo para fazer com o time do Inter. Mas o que aconteceu foi que no primeiro jogo, Internacional Ipiranga, nós vimos um Inter que, por mais que essa mudança drástica do estilo de jogo do Abel e o Miguel Ângelo Ramírez chegar com uma nova proposta muito diferente, é uma coisa que sim deve ser analisada e levada em conta, o que pelo menos se viu no jogo contra o Ipiranga foi um Inter que ainda não se mostrou ser um time perigoso, com muitas dificuldades na saída de bola e com fragilidades defensivas. Foi o que aconteceu no jogo contra o Novo Hamburgo. O Novo Hamburgo, lanterna da competição, um time que o Juventude, inclusive, perdeu para todo mundo. Não conseguiu vencer de ninguém. O único time que conseguiu vencer foi o Novo Hamburgo. Então, esse time do Novo Hamburgo é um dos que é favoritos, eu diria, para cair. Então, o time do Novo Hamburgo é um time que... Não, e o Inter, com algumas mudanças, não conseguiu fazer uma goleada, atacou, com algumas mudanças, se falou muito sobre o Edenilson, o Edenilson tem que jogar mais perto do gol, foi o que ele fez, trouxe o Lindoso. Eu quero falar, inclusive, sobre o Lindoso, mas antes eu tenho um recado para você que está pensando em comprar, alugar o seu imóvel. A Solar Imóveis é a melhor opção para quem quer uma casa maior, um apartamento com mais espaço, um local ideal para sua loja ou indústria. Visite a Solar Imóveis no centro de Erechim, na 7 de setembro, perto da Caixa Econômica, ou acesse o site solarimóveis-rs.com.br, onde você acompanha as melhores ofertas. Compra, venda e locação de imóveis é na Solar Imóveis. Eu disse que ia falar sobre o Lindoso, porque o Lindoso tem um papel que no esquema tático do Miguel Ângelo Ramírez, nós temos até a escalação do time aqui, se falou sobre o Lindoso. E o Lindoso realmente é o jogador mais volante. Porque se pudesse fazer essa comparação, quem vai jogar, Lindoso ou Edenilson? Para essa posição, o primeiro homem que nós chamaríamos antigamente do cabeça de área, que hoje em dia eu posso dizer que eu não sei se existe ainda, e esse jogador não é o jogador para jogar nesse esquema do Miguel Ângelo Ramírez, o Lindoso ainda para mim apresenta muitas dificuldades no que o Miguel Ângelo quer. Ele não consegue ter um controle de jogo e dar esse controle, distribuição de jogo. É um jogador ainda que tem... Falta ainda muitas qualidades técnicas. E eu, para mim, na minha opinião, não vai ser capaz de jogar nessa posição. Por isso que talvez Rodrigo Dourado seja uma das opções. Eu acho que o time do Inter ainda não se encontrou. Por exemplo, ontem. Nós tivemos ontem no Inter algumas trocas. O Patrick entrando. Eu acho que realmente o Patrick tem que entrar. Mas será que realmente lá na ponta esquerda é o lugar do Patrick entrar?
O jogador de lado de campo, me parece que não... E acho que talvez passa na frase que o próprio Miguel Ângelo Ramírez falou, que ele disse que tem que melhorar um montão. E outra, ele falou, vamos rodar jogadores. Mas em que tempo? Em qual tempo? Daqui a pouco, daqui 20 dias, 25 dias, nós já temos Libertadores, já temos o mata-mata do Gauchão, e ele vai querer ficar testando jogadores? Será que colocar um time titular... Um time, 11 jogadores, ou 15, ou um time que seja realmente, que possa se dizer, esse é o time do Miguel Ângelo Ramírez, não é melhor do que ficar nessa troca-troca? Eu não sei. Eu não sei o que o Inter espera, se realmente vai dar esse tempo para o Miguel Ângelo Ramírez, e se não o der, para mim, vai ter um problemaço. Vamos escutar o que diz o treinador do Inter. A ver, creo que, em quanto a lo que pretendemos com o balón, dimos un paso de evolución que tuvimos en más tiempo de fase del partido con respecto al anterior, mucho más control. Y ese control se convirtió también en llegada. Entonces creo que posiblemente sea de los puntos más altos, ¿no? Ese control de la posición. Y encontrar también los caminos para progresar, creo que también es un punto alto con respecto al partido anterior. Y mejorar un montón de cosas, ¿no? Todavía estamos construyendo. Y en esa construcción, no es que haya que mejorar lo construido, sino que hay que seguir construyendo, tanto en ataque como en defensa. Son un montón de cosas. No sé si me da el tiempo para enumerarte, pero bueno, estamos todavía con 2 semanas de trabajo. Recién empezamos. Nuestra forma de jugar no pide una sola cosa, pide muchas cosas. Entonces, para asimilar todas esas cosas, estamos intentando ser pacientes en el entrenamiento. Obviamente tenemos que ser pacientes en la competición, pero creo que están siendo como muy fieles a lo que les estamos trasladando, que eso para nosotros es muy importante. A fala do treinador Miguel Ângelo Ramírez, que inclusive pode ser punido, vai ser, eu acho, pelo menos, porque no jogo contra o Ipiranga ele invadiu o gramado, ele estava sentado em cima, lá nas cadeiras, ele invadiu para dar instruções para o seu auxiliar técnico, Martin Anselmi. Vai ser punido. Mas interessante a fala do Miguel Ângelo Ramírez. A minha dúvida principal, talvez não seja nem essa, vão jogar com 2 centroavantes. Eu, inclusive, falei, até ao meio-dia, outra vez, sobre esse esquema tático, sobre essa forma de jogar, quando tu, com a posse de bola, avança o time inteiro, laterais passam a ser alas, começa a trabalhar a bola no campo do adversário. É muito legal, talvez por isso que trabalhos assim são tão raros e quando acontecem, são aplaudidos de pé, porque... Na teoria, isso é lindo. Na teoria, Miguel Ângelo Ramírez é o técnico que qualquer time quer ter aqui no Brasil. E claro que ele foi sondado por outras equipes. E eu acho que é muito mérito da direção pensar em um estilo de jogo e trazer uma identidade para o clube, né? Eu acho, sou totalmente favorável à contratação dele. Mas o que eu me refiro é o estilo de jogo. Porque é um estilo de jogo que quando tu coloca o teu time inteiro no campo do adversário, tu abre espaços. Ou tu tem... Uma defesa com 2 zagueiros que conseguem fazer a recomposição muito rápido, ou 2 laterais também, outro vai sofrer contra-ataque o jogo inteiro. Foi o que aconteceu no jogo contra o Ipiranga. O Ipiranga já é um time que naturalmente joga muito no contra-ataque. Agora, o Inter vai mirrar na saída de bola? Vai colocar todos os 2 zagueiros lá na frente para tentar sair jogando? O Ipiranga aproveitou. Aproveitou criando jogadas, porque o Ipiranga podia ter feito mais gols e não fez. Tem um gol do Cristiano que, para mim, dá para ser o gol perdido do campeonato. É um gol que não dá para perder. Mas, retomando a fala do Miguel Ângelo Ramírez, ele é um treinador que
tem nos times que ele treinou, ele tem essa visão de jogar muito com a base. Tendo em vista isso, inclusive uma nova contratação, que eu imagino que deva ter sido com a mão desse treinador, Palacios chegou hoje ao Inter, é um jogador de 20 anos, revelação, chileno é revelação, e assim, nos bastidores lá do time do Inter, se diz que esse é um jogador para jogar no lado de campo. O que é muito positivo, porque realmente o Inter ainda não apresentou jogadores que possam fazer nessa função um jogo um pouco mais ofensivo, com volume de jogo, aquilo que o treinador espera. Por isso que eu acho que é um jogador que vem, 20 anos, ok, é novo, mas para a posição, jogar como um ponta esquerda, como talvez, quem sabe, um articulador, jogar pelo lado de campo, seja uma boa opção. Ele já veio, é um jogador que realmente é uma joia lá, e veio para contribuir. Temos um VT aí para rodar das palavras do nova contratação do Internacional. Hola, torcida colorada. Acá le habla Carlos Palacio, no atacante de Inter. Mucho orgullo. Llegaron a un club tan grande en Sudamérica, como tú decías, dos Copas Libertadores, una Copa del Mundo. Creo que es algo importante para mí y espero poder demostrar todo lo que traigo, las ganas y aportar al equipo este año. Sí, bueno, ellos me han dejado muchos mensajes, así que Torcedores Colorados, voy a dejar todo por el equipo, voy a tratar de lograr grandes objetivos y grandes títulos con ustedes. Vamos, Inter. É um bom reforço, definitivamente eu acho que é um jogador que vem para contribuir com o Inter, apesar de que eu acho que o Inter está realmente muito longe, está muito distante ainda do que o treinador quer, a mudança do jogo, ele estava na beira do gramado, já foi um time diferente do primeiro jogo, mas ainda tem muita coisa para melhorar e eu realmente espero que melhore. Vamos falar sobre Grêmio, porque o Grêmio recuperou uma rodada atrasada, vai recuperar hoje uma rodada atrasada contra o time do São José no estádio Francisco Noveleto, contra o São José, famoso Pasto da Areia. Mas o Grêmio jogou na sexta-feira contra o Aimoré. 2-0, jogou bem com os garotos, 100% de aproveitamento, naquela ocasião foi o líder momentâneo. Mas o que fica a impressão maior é que alguns nomes da base estão dizendo para que estão ali, estão apresentando resultado. E nessa loucura de contratações, para trazer o Cavani, Higuaín, para trazer o Douglas Costa, e essa loucura, e o presidente do Grêmio dizendo que quer trazer um jogador a nível mundial, é Rafinha. O Grêmio tem mostrado que na base tem jogadores que podem assumir a titularidade. E esse foi o jogo do Breno. Esse foi literalmente um jogo assim, para o cara pegar o DVD, guardar numa prateleira, ok, Grêmio não quer, até porque o contrato dele ainda não foi renovado, a direção já conversa para a renovação, informações de que o empresário do atleta diz que não conversa em relação a valores com ele, que ele só pensa em jogo, só está pensando em bola, talvez por isso esse resultado brilhante nessa partida contra o Aimoré, mas é assim, ou o Grêmio coloca ele como titular, ou então faz que nem o Cássio fez, ó, tchau, tchau, não vou ter oportunidade aqui, vai buscar ser titular em outro lugar. Porque o que o cara fez nesse jogo contra o Aimoré foi uma partida espetacular. Para quem é defensor, e eu sou um defensor de categorias de base, de goleiros formados em casa, de atletas que têm já desde a sua formação, desde lá do sub-12, uma identidade com o clube, o Breno mostrou que é esse jogador. Se existe uma versão nova do Marcelo Groi, ou como falamos do Daniel, quando fez aquela partida importantíssima com o Internacional, no início do gauchão, novo Alisson, se existe um novo goleiro gaúcho, que pode ser um goleiro
que leve o nome do Rio Grande do Sul adiante, esse goleiro é o Breno. Eu quero mostrar, inclusive, a chegada do goleiro Breno no vestiário, o apoio da gurizada. Se esse não é o momento do goleiro Breno, eu não sei. Disse tudo, a expressão do goleiro, uma defesa absurdamente... Não é nem questão técnica, é a questão do posicionamento, a questão da movimentação dentro do jogo, saber fazer uma reposição de bola. No futsal talvez isso seja mais um recurso do goleiro que realmente é necessário, mas... E uma frase do Alexandre Mendes. Eu quero dar uma olhadinha no que disse o Alexandre Mendes, depois a gente vai falar sobre o goleiro Breno. Então... Com qualquer tipo de treinamento que você ministre para eles, eles assimilam rapidamente. Então, os trabalhos coordenados que nós fizemos por esse período curto, eles têm assimilado bastante. E, graças a Deus, eles têm conseguido aplicar dentro do jogo. Buscamos uma estratégia, principalmente para esse jogo. A gente sabia que a equipe deles ia baixar muito a marcação, ia explorar os contra-ataques. E conseguimos realizar as estratégias na mudança de corredor. Nós treinamos isso essa semana. E, na maioria das vezes, deu certo. Apesar dos gols ter sido de bola parada, nós criamos muitas outras oportunidades. E tendo êxito no final do jogo. Essa é a palavra do auxiliar técnico Alexandre Mendes. Mas é bom lembrar que Alexandre Mendes fala por Renato Portaluppi. E ele disse a frase, Breno é um titular para o futuro. Nessa entrevista coletiva. Esse futuro é próximo? Esse futuro, quando vai ser? Será que a direção realmente quer? Ou vai querer usar o Paulo Vitor ou o Vanderlei para o jogo? Que acontece daqui 16 dias. O Grêmio joga contra o Independiente del Valle, brigando vida, sua vida na Libertadores. Vai ser Breno ou não vai? Não vai ser. Quem vai ser o goleiro do time do Grêmio? Três nomes, eu falo. Wanderson, Breno e Ferreirinha. Precisam ser titular no time do Grêmio. E está aqui a escalação para o jogo de hoje. Lembrando que o Grêmio jogou contra o Aimoré, jogo válido pela quinta rodada. Hoje joga, possivelmente com essa mesma escalação, Cortez, talvez seja um dos nomes experientes aí nesse time. Zagueiro Juan, muito veloz, Breno, Lucas Araújo também. Grêmio joga hoje, então, contra o São José. Ipiranga, vamos esperar 3 pontos contra o time do Juventude. Um Ipiranga vencendo o Juventude aí para pensar, sonhar alto lá com quadrangular final, lá na semifinal. Eu acredito no time do Ipiranga. 22 horas aqui no Colosso da Lagoa, nos acompanhar de casa, da forma que for. Ou... quem sabe só na energia. Ipiranga e Juventude. Um abraço para todo mundo.